Para mim já começou há um tempão, só que não está registrando. Estou falando com o Lourenço Mutarelli e agora eu vou me sentir escarastendo se eu repetir a conversa que já dava para uma meia sola. Mas a gente, é como eu descobri há pouco tempo que o Lourenço também faz arte sequencial. Esse nome quem foi que deu? Eu não faço mais, mas eu fiz muito tempo. Sim, mas está impresso, fudeu, fudeu. Aliás, fudeu, fudeu é um velho provérbio chinês que para mim é um haikai. Fudeu, fudeu. Os portugueses dizem, o que tem, não tem remédio, o remediado está e tal. Mas esse, como é sintético, oriental, chinês, parece um haikai e serve de acordo com... E não tem saída, né? É. Posso fazer uma pergunta? Que eu estou com uma coisa na minha cabeça que eu vi... Eu adoro ser entrevistado pelo objeto da entrevista. Não, aquela história, todo labirinto tem uma saída. Teseu e o Minotauro. Então, só tinha uma entrada, não tem saída. A saída é a entrada, por isso eles deixam o novelo. Por isso que Ariadne deixou o novelo. É, exatamente. Então não tem saída. Tem não, entrada. Não tem saída, só tem entrada e entrada. É, só tem entrada. Quer dizer, que nem os portugueses assim, esse restaurante abre no domingo? Não, nem abre nem fecha. Ele fecha no sábado e abre na segunda. É bom, não abre nem fecha, é isso aí. Não, você... Eu tive duas surpresas contigo, Lourenço. Eu te conhecia como um cara easy, que eu simpatizava, mochapa, sabe conversar, porque um versa, o outro ouve, depois o outro versa também, então é conversar. É uma arte que está desaparecendo. Mas, quer dizer... Já fiz a tua dramaturgia como ator, naquela experiência interessantíssima da Renata Jazion, que parece que abriu um novo campo, sabia? É. Para veiculação de teatro via internet. É. A ideia é muito boa, a proposta é muito boa. E eu acho que vai colar, eu acho que vai se desenvolver. Mas eu descobri recentemente que você fazia arte sequencial, como dizia, como chamava o nosso ídolo, William Eisner. Uhum. Temos outros ídolos em comum, já percebi, né? Devemos ter vários. Sim, tem Shelton, do sem dúvida. Tem Crumbi, que, porra, é com ele mesmo, né? Quer dizer, queiras ou não queiras, Crumbi, ele liderou aquele troço. Uhum. E ele é o antilíder por excelência, né? O Spain também. O Spain. Ah, tem um outro que eu não lembro, que é um cara primeiro, incrível também. É. Eu tenho uma revista com eles lá, que é o. Eu peguei a história, 63, começou com o mimeógrafo, que o Crumbi, saindo do sistema, ele começou a imprimir as coisas dele e ele a vender. Isso antes da Zap mesmo, antes deles fazerem a Zap, que aí já era impressa, não era essa mimeógrafo, eu nem Sim. tenho noção disso. Não, ele começou, o mimeógrafo foi em 63. Uhum. E aí começou realmente... Para mim, é o marco inaugural da contracultura americana, que tem a ver com o grafismo do... E o Eisner já... O Eisner é de 1930. 30, algum por aí. Ou até antes. É, o Spirit... É. Eu li Eisner numa revista chamada Lobinho, que tinha o Coelho Pernalonga,
e tinha o Spirit. E tinha uma polêmica sempre, que tinha negócio de leitores, que muita gente fervorosamente a favor e muita gente fervorosamente contra. Uhum. E eles mantiveram. Que, pô, é uma coisa inaugural no Brasil, pô, é uma revista para criança, que tinha o Coelho Pernalonga editar o Eisner, que ele era malditaço. É. O Spirit, pelo menos, era muito louco. Pô, um herói com máscara, que nunca tira máscara. Uhum. As histórias eram incríveis, né? Tem roteiros do Julius Pfeiffer, tem uns caras muito bons ali nessa época. Tinha uma do cara que deixava um papelzinho com uma mensagem qualquer que saía voando, aí caía no chão e vinha um cara, só os pés do cara, que pisava num chiclete, aí o chiclete pisava no papelzinho e daí que desenrola a coisa. Porra. E todas as histórias tinham 7 páginas. Aí isso eu não sabia. Ah, é. Aí eu comprei as primeiras do Espírito. Todas 7 páginas. 7 páginas, é. Reeditaram agora. É. Tem aquela do Gerald Snobel, aquele que voava, que é uma história muito boa também. Mas eu tive essa surpresa de perceber que você era fazia arte sequencial, que é como o Eisner chamou, né? Porque chamava de... Na Itália, fumetti, por causa das nuvenzinhas. Uhum. Nos Estados Unidos é comics. Uhum. Tem coisa que não é cômica. Uhum. Por causa das tirinhas que eram cômicas, né? Certo? Não sei. É, por isso. Que começou era humor, né? E no Brasil, história em quadrinhos. É um nome babaca. E Portugal e França, banda desenhada, né? Que é mais ou menos... Banda de cinê? É. Portugal é banda desenhada. E na França não chama banda de cinê? Uhum. Ah, banda desenhada. É uma coisa da língua portuguesa que é totalmente especial, né? E aí eu tive essa surpresa, mas você parou com isso porque você é muito bom, cara. Sabe, você distorce, você não é gestáltico, assim, você não vai by the book. Uhum. Eu gostei muito. Que bom, mas não compensa. É um crime que não compensa. Mas é um creme que compensa. Nem isso, não chega a isso. Muito trabalho. Tem que trabalhar 12 horas por dia. Trabalho é horrível. É horrível. Lavorar estanca, dizia Cesare Pavese. Horrível. Estou fazendo uma história agora ilustrada, não é sequencial, é uma imagem por página. Ah, sim, você tem texto e a... É como se fosse, é um quadro por página só. Sim, é meio uma como tela. Como ilustração, né? Não é tem como balãozinho. Um livro infantil. Tem texto. Tem balão. O Picanha e o Mário são personagens, assim, fisicamente inspirados. Eu sou personagem do Chico Sá. Do Chico. El Viejo, que ele está escrevendo em portunhol. É. No portunhol. Eles estão fazendo uma gramática de portunhol. É. Muito bom. O Chico é fantástico. E diz que ele está escrevendo um romance. Que bom. E você é o Viejo. El Viejo. Eu até botei no meu endereço eletrônico, Perei o Viejo, em homenagem a ele. Mas você está muito diferente sem barba. Eu tenho um queixo pequeno e eu sofri um acidente, quebrei toda a cara. Então, de carro? Acidente? O carro não houve nada, só eu acidentei, porque o carro girou e eu dei com a cara numa árvore. E a árvore tem raízes, então não se mexe. Se fosse um poste, talvez quebrasse o poste. Então, a primeira cara que eu teria na vida seria os 70 anos, sobraram 7 dentes. Foi difícil eu conseguir elaborar essa coisa, mas se resolve. Né? Uhum. Mas me sacanearam, bicho. Uma vez a Rosário, aquela moça que serve sobre cinema, Maria do Rosário, ela fazia um dicionário do cinema brasileiro e no meu verbete tinha assim, teve um acidente que perdeu um pedaço da língua, então ficou incapacitado para locução. Foram os outros locutores para me tirar da concorrência. E eu me adaptei. É como se eu tocasse flauta e passasse a tocar o boé. Eu sempre lembro do odor amadeirado. Tinha uma que você falava aí. Era um nome Barla, bonito. Bem bonito. Barla, sei lá. Amadeirado. Frutado. Era de perfume. Mas era muito bom. Eu sou bom ainda, cara. Eu sei. Só que eu fiquei muito complicado. Eu lembro de você numa revista Status.
de vestido lá do Eu Te Amo. É uma sequência em striptease. Não, era careta. Careta? Status já era. Status era da Não, Block. Não, é, mas Status essa eu tinha... É, que eu vou ver. Vai ver que transcreveram, porque foi a edição do Tarso de Castro da careta. Mas é tipo um ensaio, é uma sequência. É, sim, eu com o vestido da Sônia Braga, o que resultou na ideia do filme Eu Te Odeio, Peraí. Eu te vi como ator e achei interessante. Nessa peça de Mário. Você... Isso é uma piada para mim, isso de ator. Pois mas é, mas bem, tem uma bem. Coisa, os meus atores prediletos, o meu ator predileto é o Robert Mitchum. E o Humphrey Bogart, porque eles não faziam nada. Ah, incrível. O Robert nunca fez nada. Ah. Chegou a dar uma entrevista para o Paulinho Kiel, que dizia assim, por que todo filme que o senhor faz está com cara de sono? Porque eu estou sempre com sono. Eu durmo muito mais. Mas tarde, ele tinha uma muito. Profundidade mesmo, no olhar, que era impressionante. Pô, aquele filme do O Tamor de Maria com a Kinski, Nastassia Kinski. Nastassia Kinski. Que ele tinha um lance do filho dele, que voltava da guerra e não conseguia comer a mulher, aí ele vai embora e tal, e aí o Rodney come a mulher e dá a mulher dele pro Sergeant, que faz o papel, comer e não sei o quê, e ele vai buscar e na volta o cara dá um... oferece uma bilheta para ele no trem, e ele rejeita, ele fala, tu não quer beber? E ele fala, I'm dying. Mas sem representar, sabe? Essência, meu. Isso aí eu acho... Ah, é incrível. É sem frescura, porra! É sem frescura, porra! As senhoras não podem imaginar a confusão, o tumulto. Eu não estava aqui, porque estava com os problemas intestinais, né? Mas assim que eu vi, vim correndo e... pá! Dispersei a multidão toda. Salvei a vida do homem. Quando olhei para ele, quando todo mundo saiu, a cara dele, com um bebê, de alegria. Salvei a vida dele. Doutor Lourenço. Tudo certo, hein? Bom ver o senhor assim, com... saúde, vivo. A recepcionista ficou tão assustada que fugiu, sem nem pedir as contas. Agora quem recebe as pessoas é o imbecil do segurança. Ele tá se achando tão importante. Mal sabe ele que amanhã ele tá no olho da rua. Mas negócio de ator, porque, pô, evidentemente que um cara que escreve, que é dramaturgo, ele tem, no mínimo, ao escrever, uma projeção para a representação. Eu, frequentemente, quando eu leio, eu consumo letras, eu represento um personagem, sabe? Ao ler, o escritor define, desenha um personagem e eu procuro fazer o personagem, mas isso é uma tendência legítima de ator, né? E aí eu entendo melhor. Na arte sequencial, né, quando eu fazia os quadrinhos, eu gostava muito da dissimulação dos personagens. Então eu tinha que desenhar uma expressão que o personagem está dissimulando alguma coisa que ele está dizendo. Mas o Eisner é bom nisso. É. Porque na verdade também... É, ele é muito... Na verdade, por exemplo, se você vai negociar com um cara defendendo uma coisa oposta, você tem que prestar atenção no que o cara não diz, não no que ele diz. Exatamente. Porque muita gente faz só a... Não faz uma adaptação do texto, só ilustra, é aquela coisa meio burra. O cara sempre, você está desenhando o que já está sendo dito. Isso é muito chato quando você pega... Não, linhas, o desenho assim. Na arte sequencial tem que espremer também. Espremer e espremer. Aí que dá trabalho. Mas acho que o atuar veio disso, de ter que desenhar. Então eu usava muito espelho de referência, às vezes, para expressão. E aí a tua... você está inaugurando a tua presença em cena? No teatro, sim. No teatro. Sim, porque cinema você é filmado. É, cinema é bem diferente. No teatro, você pertence a você.
Estou iniciando e devo acabar aí também. É, só estou experimentando. Mas você, sabe, você tem credibilidade. É, nas artes eu tenho. No palco? Eu tenho. É. Na vida fictícia. Não esquenta, né? É. E não se percebe nenhum narcisismo que é, assim, em ator, o narcisismo acaba com o ator. É, mas eu não tenho. Eu não tenho amor próprio, assim, não tenho. Porra, imagina que, hein, que erro de pessoa, né? Você amar a si próprio, não, logo a si próprio. Um grande, né? Equívoco. Hein? Não tenho. Eu acho que isso é uma coisa que atrapalha muito. Inclusive, se você se apaixonar por si próprio, você vai se cornear necessariamente. Você vai ser corno. Será? Porra, eu passo a vida inteira só me enganando, hein? Só me traindo. Se eu me apaixonar por mim, eu vou ser corno na hora. Na hora. Não, mas não tem esse risco. Não, eu também não tenho. Eu tenho pânico, eu tenho fobia do narcisismo. É muito ruim. Eu, quando percebo qualquer sinal assim, eu já inibo. Uhum. Mas eu achei a tua presença interessante, principalmente que tem um duplo, né? Tem, às vezes pode ser até o lado ensolarado e o lado sombrio. Uhum. Pode ser que você esteja fazendo a vereda sombria. Quem é que é o teu duplo? É o Carcará. Porra, então, velho, o Carcará é uma performance ambulante, né? Ah. Então, pô, casou direito. Ah. O Mário acho que pensou em... O Mário é safo. É. O Mário tem outro por dentro. Tem. E ele brincou muito com... Os personagens têm uma caricatura ali interessante também, nossa. E eu quero saber da tua experiência interior do palco. Porque não se percebe que você entra em pânico, tem aquelas frescuras de ator que tem pânico de palco e tal. Que eu tenho, mas eu tenho. Até pisar. Ah, mas é malendito. Isso que eu acabo de contar para o cara, que ela não entrava em cena, ela era empurrada. É, eu tenho que me jogar. Até me jogar ali é difícil. Então você pode fazer como Malenditas. Tinha duas assistentes, uma que tirava ela da maquiagem e jogava para outra, e a outra empurrava para cena. É, uma boa. Eu bebo um pouco, aí é mais fácil. Um pouco, né? Não pode ser, porque eu tenho muita dificuldade com o texto. É muito marcado o texto. Eu tenho muito medo de me dar um branco, assim. Porque durante um fim de semana, durante a semana eu tô na minha vida, eu esqueço aquilo totalmente, né? Aí... Mas para isso que serve a memória, na minha opinião, para esquecer, não é para lembrar. É verdade. Uma vez você me disse isso, eu achei fantástico. Lá na Renata você me disse, é fantástico. Então eu uso muito bem minha memória. Eu uso ela e muito. E porque bem. Quando tu tem memória, vem como um surto. Pá! É, exatamente. Tenta. É isso, eu pisei lá e aí esquece. Não pode, não tem o que pensar, né? É, não pode se preparar para descer. Aquele esquentamento de ator babaca. É. Né? Não, tá. Não tô dizendo, pum. É isso. É um. Igual mergulhar na água fria. Você mergulha e depois você. E depois fica gostoso. É bem isso. E eu acho que é fundamental que tenha gozo em cena. É. Tenha o gozo de estar em cena. É porque no cinema você nunca está em cena. Você está em fragmentos, né? Ali você está em cena, ali você entra e você consegue transpor. É. Né? O cinema, e aquele negócio do Trifô, né? Que a mulher viu e disse, mas eu fiz isso tudo, só me lembro de ter esperado. É. É isso. Então você tem esse gozo, esse... Tenho. Nessa, é a minha primeira experiência, mas por estar lá, principalmente por estar lá eu, o Paulo e o Marião, tem um prazer muito grande ali. As mulheres também são legais. As mulheres é ótimo. São fantásticas. É um pessoal muito bom. Muito a Cacá bom. É uma maravilha. A Cacá, eu não reconhecia a Cacá, bicho. É, mas o elenco todo é muito, muito bacana, muito legal, muito bom de estar lá. E se percebe isso imprime, entende? Uhum. Que vocês... A turma que se gosta. Uhum. É, isso fica mesmo. Isso, acho que fica na atmosfera ali. Mas se você tem essa volúpia de estar em cena e você, paradoxalmente... Olha, minha paixão pelo paradoxo. Uhum.
você me diz que deve ser a última vez, eu acho que você tá trapaceando. Você... Ultimamente eu estou trapaceando muito, assim. Eu sabia quem eu era até uns 3 anos atrás, agora eu já não sei mais nada. Eu estou querendo. Quando às vezes uma pessoa fala que me conhece, assim, ah, te conheço, daquele tipo. Eu estou tentando me conhecer há muito mais de meio século, eu não levantei sequer a pontinha desse negro véu. Eu tinha certeza que eu me conhecia, certeza, sim. Quer dizer, se tem certeza, já errou. Já errei. Esse era o problema. Né? Agora não tenho a menor ideia, então eu acho que eu estou trapaceando o tempo todo agora. Eu quero invadir a sua intimidade. E quero que você seja confissional a respeito dessa experiência teatral que está sendo nova. Eu comecei com... Eu já representava com 5, 6 anos de idade. E você nunca imaginou num palco? Não, nunca. Nunca. Então deve estar, alguma coisa no teu universo interior deve estar ocorrendo muito forte. Eu achei que eu ia viver isso como experimentação só. Que de alguma forma isso não iria me afetar. Doce ilusão. Exatamente. Né? Você estava se enganando também. Eu estava, eu sempre me engano. Mas é isso. É muito estranho ter esse personagem vivo toda vez que você pisa lá, assim, sabe? É estranho isso. E é estranho as irradiações que isso provoca. Sim. Ele em mim, eu nele, ainda você mais se tratando de uma... Fisicamente, né? É. Porque você está antenado. É. Para esse tipo de coisa, né? Eu tô te arrancando um pouco as coisas, mas... Eu tô... É que assim, eu tô num momento que eu tô perdido. Há um tempo atrás eu ia falar um monte, com um monte de certeza, mas eu estou perdido. Mas eu estou gostando. Eu estou sendo sincero, isso é bom. Né? Estou sendo. Não comigo, mas com você eu estou sendo. Pois é, eu ia te agradecer, estar sendo sincero comigo. Ah, é bom, eu acho que é o mínimo que eu podia fazer. Por que você não vem aqui? Vem. Respondeu imediatamente. Porque o Cato não fala porque não é trouxa. Porque ele começar a falar, você vai mandar recado para o vizinho e tal, né? É isso aí. É isso aí. Bom, mas então a gente bebe, está na hora de beber, então a gente encerra o programa e comemora tomando um. Sem dúvida. Você fora do seu horário e eu, apesar da Lara estar me proibindo de beber. Para sempre isso? Não, só hoje. Só hoje. Ela não tem essa. Ela manda em mim, mas não tanto. Então tá, vamos encerrar para tudo para beber. Obrigado. Desculpa o silêncio. Desculpe-se. Não transfira para mim a tarefa de te aliviar de uma carga que eu não coloquei sobre seus ombros. Não te culpei de nada. E agora... Eu me culpo. Mas eu não te desculpo. Você mesmo se desculpa. Apologize yourself. Eu vou tentar.